pessoal, hoje nós estamos fazendo aqui mais um vídeo para a Escola Pandora. Esse vídeo vai ser exibido no cinema, então vai ser super legal, uma temática diferente de set de cinema. Espero que vocês curtam. Ação! Corta! Por que mais um filme de super-herói? Por que o professor Iaco de História do Pandora?